Bem-vindos aqui à 16ª edição do concurso FAP Moda. Prazer estar aqui com vocês, o concurso FAP Moda. Agora a gente vai começar, então, a votação. Esse é o momento para decidir quais serão as grandes revelações da noite. Primeira colocada é a Ana Clara Watanabe. Uma grande salva de palmas para essas meninas que estão realmente de parabéns. Em nome da FAP, então, eu agradeço a presença e a participação de todos vocês.